Goinha vai ensinar como é que salta fogueira. Goinha vai soltar fogueira. E era quando tava... Cuidado, vó! Não era isso não, era o pau mesmo. Pegava o pau assim, ó. Podia ser também. Pegava o pau e saía. Ah, não era aqui não. Pra mim que saltava era aqui, ó. Que doido! Que foi, negão? O gato tá comendo a panela, é? Era assim, eu também saltar, mas eu... Daquela hora, Bora saltar. daquela hora que a Liana saiu daqui, chegou o gato tava dentro de Era casa. assim, Gilmar. O gato foi lá pra cozinha e voltou um pouco a me esquerda. Com a vela na mão, viu? Não, era Cadê a vela? Misericórdia. São Pedro. Para pra Mas São gato Pedro. preso ele não dói mesmo. São Paulo. São Felipe. Santiago. Mãe, mostra. É testemunha que eu, mas Sofia, tu fala Goinha, é comadre. Bora, comadre. Bora, salta. Bora, comadre. De novo. Soltou fogueira. É assim, é? Pra nós falar a mesma coisa, hein? Bora, comadre. Querido. Pra nós falar a mesma coisa, bora, comadre. Cuidado. Aí agora... Sim, Goinha. o Pai Nosso e Ave Maria. Vai te criar, Não sabia não como que E é. era uma consideração. É, verdade. Ficava até velhinho, né, Goinha? Respeitando. Eu fui com o pai e com a desse jeito. Ah, acredito. Olha aí, que Pedro, nós declinou o menino na casa de Pedro. Faltou a carne e o milho. Pegava o sal puro sem uma vasilha, senão ela estava dentro do bolso, tirava e na boca do... Aí eu não lembro não, Gal. Eu não lembro não. Não lembra não? Eu não. Oh, meu Deus, esse dia, né? Aí tá frio. O tempo tá bom. Era divertido. Era mesmo. Pô, pai, joga o teu não, pai.